rolê. Caiu no papo, a novinha tá sorrindo. Sabe que nós é o... E aí, o mulato preto do cu roxo? Me removeu, né, filha da puta? Não se argumenta só, né, filha da puta? Goi de merda, pagão, tu é goi, bicho. Tu é goi, tu se ajoelha pra um judeu, ô filha de uma puta.